devolvemos o celular. Eu vi o título do seu amigo. Devolvemos o celular. Eu vi o título do seu amigo. Devolvemos o celular. Eu vi o título do seu amigo. Devolvemos o celular. Eu vi o título do seu amigo. Telefonemos o celular, espiando o teu amigo. Telefonemos o celular, espiando o teu amigo.